Bom dia oficialmente. Deixa eu falar para vocês o que está acontecendo aqui em casa. Já são quase 9 horas. A Alice não foi para a escola porque ontem ela estava bem enjoadinha, já não estava querendo comer muito. E à noite ela resmungou demais, muito mesmo. Eu não conseguia saber o que estava acontecendo, mas pela enjoeirinha dela ontem, ela teve uma tossezinha seca, eu tô achando que é a garganta que tá aí. Aí eu não levei ela pra escola, até porque ia ter piscina hoje, ela tava com muita vontade de ir. Ela programou a semana inteira pra ir nessa aula e a piscina lá é muito gelada. Como ela não passou bem, eu preferi não mandar, até porque ela ia ficar com vontade de ficar na piscina, né? Mas eu organizei todas as coisas dela, organizei roupão, falei, vamos ver como que ela passa a noite, dependendo ela vai, né? Pelo menos realize esse sonho dela. Mas não deu e ela tá em casa, então eu fiquei um pouco com ela lá. Eu tô assim, faço serviço, fico um pouquinho com ela, que ela fica pedindo pra eu estar do lado dela. Ela tá enjoadinha. E ontem ela só dormiu bem mesmo depois que eu dei um pouquinho de dipirona pra ela. Eu dou aquela xarope que ela é mais fraquinha, né? Ela acordou, tá bem, mas tá bem enjoadinha, não quer comer nada, mas tá tomando bastante água, né? E aí é isso, então ela tá em casa e é por isso que hoje tá um pouco diferente. Hoje era dia de iniciar a faxina, né? Geralmente na quinta-feira eu faço parte da faxina e termino na sexta. Aí eu vou ver se eu faço alguma coisinha assim à medida que ela for me dando tempo. Filha, fala oi pras titias, isso pros titios. Fala o que tá acontecendo com você. Lá, ó, fala oi. Fala. Por que que você não foi pra escola? Hein? Não quer falar? Então não fala, ela só quer aparecer, né? Só faz um joinha, então. Faz um joinha para os titios e para as titias. Já fiz. Já fez um joinha, mamãe não viu? Joga um beijinho. Fala assim, eu não tô muito bem hoje, Não tô muito bem hoje. mas eu vou sarar. Mas eu vou sarar. Eu fiquei com ela um pouquinho e passei um óleo no cabelo dela, que tá muito seco o cabelo dela. Cloro, né, gente? Piscina. Eu nunca fiz uma hidratação assim no cabelo dela. Já passei alguma ampolinha assim, mas coisa rápida. Aí eu fui lá, passei óleo de coco no cabelo dela. Acabando meu óleo de coco. E passei e coloquei uma touquinha. Depois eu vou lá lavar o cabelinho dela, passar creme, fazer bastante massagem. Pra ver, tá muito seco aí, embaraça demais. O cabelo dela é lindo, gente, mas eu não sou uma cuidadora muito boa de cabelo. Os meninos deixam os panos assim espalhados, assim esticadinho no balcão. Eles ficam molhados, né? Porque eles lavam a louça e aí eles deixam esticado. Como tá desarrumado, eu não gosto, assim. Nas férias eu até permito algumas coisas, mas não gosto muito de ficar com a cama desarrumada, não. O guarda ali está assim, ó. Arrumei tudo ontem ao jeito que tá, ó. Mas eu vou deixar. Porque tá limpinho, eu aspirei, passei um paninho ali do tapete pra cá, dei uma limpadinha no tapete. Então não tem problema, deixa os brinquedinhos dela lá, né? Porque não adianta, eu vou guardar e depois talvez ela espalhe de novo. É o quarto dela, então tá tudo bem. Não tá bagunçado. Tá só prático pra ela brincar. Aí eu vou dar uma arrumadinha aqui na cama. Vai ser contado. Mas o Fedor e a Mel vai brincar.
Só que primeiro é o Felipe, depois é Mel. Ah, o Felipe e a Mel vão brincar com você? Não, só um de cada vez. Ah, entendi. Primeiro Felipe, depois a Mel. Vai ser ao contrário. Primeiro a Mel, depois o Felipe. Hoje você quer que quem brinca primeiro? Felipe, só que vai ser ao contrário. Vai ser a Mel primeiro? Não, não. Vai ser ao contrário. Mas o Felipe vai ser primeiro, só que vai ser ao contrário. Tá, como que vai ser? Eu só vou falar. Mas o Felipe que vai ser primeiro. Então dá um sorriso para eu tirar uma foto. Assim? Ai, lindita, Margarita. Bom dia, gente, tudo bem? Hoje é sexta-feira. Eu tava aqui estudando, já são mais de 8 horas, né? Eu tava configurando o vídeo também, faltava colocar capinha e fazer algumas configurações para pôr no canal hoje. Já coloquei, já vi alguns comentários, já estamos com mais de 200 visualizações. E eu já gravei para vocês, tem vários vídeos aí gravados para editar. E eu vou começar. Eu não sei se essa sexta-feira vai ficar junto com quinta-feira, ou, né? Eu vou gravando, depois eu vou juntando e fazer um vídeo de pelo menos 16 a 20 minutos, 20 e pouquinho, né? Se não for um vlogão. E é engraçado, eu tava vendo os comentários de vocês e estava pensando, né, exatamente sobre essas coisas, né, gente, aqui no YouTube, né? A gente criou uma comunidade, né? Então, o canal hoje, ele é uma comunidade. Ontem, por exemplo, né, em menos de, sei lá, 18, em mais ou menos 18, 15 horas que o vídeo estava no ar, nós atingimos 2.000 visualizações. Isso pode ser pouco, porque tem alguns canais que atingem quase 50, né, até mais. Então, comparando, é muito pouco. Gente, mas são 2.000 pessoas, né? Aí, às vezes, eu falo, meu Deus, são 2.000 pessoas que param, né? Param para me ouvir, para me ver, para vir aqui me fazer uma visita, né? Ver o que que eu tô fazendo. E eu falei, caramba, gente, 2.000 pessoas é muita gente. Eu fico pensando nessas pessoas que têm 50 mil, 100 mil, 200 mil em, sei lá, em 24 horas. E isso às vezes é assustador, sabe por quê? A gente tem uma certa responsabilidade pelas pessoas que a gente, de certa forma, a gente cativa, né? É igual aquela musiquinha assim, uma parte que ela fala assim, ó. Responsável tu és pelo que cativou. Então a gente tem uma responsabilidade, né, sobre isso. Eu tava refletindo sobre isso, vendo os comentários de vocês. Aí eu fico pensando assim, quando a gente conhece alguém, quando a gente gosta de alguém, porque, né, eu tô pegando assim, o que acontece comigo, mas acredito que aconteça com outras pessoas também. Talvez não igualzinho, mas parecido. A gente tem uma expectativa, né? A gente conhece essa pessoa, a gente encontra com essa pessoa, ou que seja no canal, que seja pessoalmente, e a gente vai se aproximando daquela pessoa, vai tendo mais reuniões com aquela pessoa, se encontrando mais, visitando mais.
E a gente tá sempre ali, né? Nossa, que pessoa agradável, nossa, como é bom. Até que um dia, de tanto conhecer essa pessoa, você pode descobrir um lado da pessoa que você não gosta, ou você pode descobrir que a pessoa não pensa como você em alguns pontos que você achava que pensava, ou que você nunca parou para pensar sobre isso, mas aí. Porque assim, gente, já aconteceu comigo, sabe? Agora, recentemente, 2 meses atrás, uma pessoa falou assim pra mim, assim, ó: "Nossa, eu te admirava tanto, mas agora eu vou parar de te seguir, eu vou desinscrever do canal, porque você tá assim, assim, assado", né? E foi embora, né? E eu fiquei pensando assim, né, gente? Eu não posso puxar isso para mim, sabe? Quando alguém chega para você e diz para você: "Nossa, você me decepcionou, você não era o que eu pensava". Claro que tudo tem um limite, tem coisa que você não precisa violar o direito do outro. Você não precisa ir, por exemplo, na casa do outro para dizer que a casa dele tá mal arrumada. Você não precisa ir na casa do outro para dizer que o comportamento que ela tem em relação aos filhos ou ao marido tá errado. Você não precisa disso. Mas o fato de você se expor naquilo que você pensa, por exemplo, você está conversando com alguém falando sobre casamento, você está escutando o ponto de vista da pessoa, a outra tá, ou sobre religião, ou sobre futebol, ou sobre política, aí de repente a pessoa fala: "Ah, eu acho que não, eu acho que as coisas são assim assim, porque eu vejo prejuízo nessa área, eu acho que esse tipo de comportamento pode levar a essa situação", que seja qualquer ponto assim que. Sempre vai ter divergência, né? Criação de filhos, casamento, política, religião, futebol, sempre vai ter alguma divergência. Alguns desses assuntos têm mais, outros têm menos. Então você põe a sua ideia, aí a pessoa de repente fala: "Ai, nossa, você não é quem eu pensava, eu te admirava tanto, vou embora, tá? Tchau". Sabe? É isso que às vezes acontece nas páginas. Mas assim, eu não quero julgar o outro, tá? O problema do outro é do outro, mas vamos trazer pra gente. Quando isso acontece com a gente, alguém falou isso pra você, que seja no Facebook, que seja no seu canal, que seja na sua casa, ou mandou um e-mail pra você: "Ah, você não era quem eu pensava", às vezes parente, tudo. Bom, olha só, você não é quem eu pensava. A pessoa que mudou, ou foi você que teve uma expectativa grande em cima dela? Quem que você conheceu durante 10, 15 anos da sua vida, ou até menos, que ela concordou com você em tudo, que ela se comporta do jeito que você acha que tem que ser, que essa pessoa, praticamente tudo, ou as coisas mais relevantes, ela pensa igualzinho você ao ponto de te agradar? Pode até acontecer que tenha um ser assim, né, muito em sintonia com você. Mas primeiro, não significa que porque você concorda com ela, porque você tem a mesma linha de pensamento que ela, não significa que isso faz vocês terem pensamentos melhores e mais saudáveis do que do outro que pensa diferente. Começa por aí. Então, muitas vezes eu quero para mim, eu respeito as pessoas que pensam igual a mim, não importa se o meu pensamento é equivocado. Se pensa igual a mim, essa pessoa é maravilhosa. Mas se pensa diferente, não, essa pessoa não merece a minha amizade. Muitas vezes eu falo isso aqui no canal, faço um vídeo para dizer: "Gente, olha, eu tô falando aqui o que eu penso, o jeito que eu tô, e eu espero muito que eu mude o meu pensamento". Eu sempre falo, eu espero muito. Hoje eu penso assim, eu espero muito que eu penso diferente. Sabe por quê? Porque existe uma lei no universo que é a lei de progresso, progresso moral e espiritual, e ninguém regride. Ninguém regride. Se você vê uma pessoa que você pensa assim, aquela pessoa é boa e hoje olha o que ela se tornou, é porque você não conhecia ela direito ou ela estava guardando aquele sentimento, aquela tendência dentro dela. E um dia ela botou para fora. Mas não é que ela mudou para pior, ninguém muda para pior. Não existe. A lei divina é uma lei de progresso. Ou você quase estaciona, porque ninguém estaciona, ninguém fica parado. Todo dia a gente aprende alguma coisa, mas às vezes o aprendizado é muito sutil. Então a gente fala que a pessoa está estagnada, mas estagnada não está. Sabe por quê? Tudo que estagna apodrece e ninguém apodrece. Nós não apodrecemos. O nosso corpo pode apodrecer quando a gente morrer ou se a gente tiver um problema de saúde, mas a nossa alma não apodrece. A nossa alma não tem prazo de validade. Ela foi criada para ser eterna. Então a gente tem que começar a olhar a gente também como seres espirituais. O nosso corpo é veste, passa.
Então, é veste. Então, quando a gente falar da gente, é importante a gente sempre lembrar que nós somos seres eternos, imortais, indestrutíveis, imperecíveis. A gente não apodrece. Se vocês olharem na natureza, uma água parada, por exemplo, ela apodrece. Então, é por isso. A lei é de progresso. A lei é ou você anda para frente, ou você anda para frente. Então, quando a gente olha assim e fala, nossa, aquela pessoa, conheci ela há 10 anos e ela tá parada, é porque a mudança dela talvez foi muito sutil e você não percebe. Mas se a gente tiver um olhar mais amoroso, mais caridoso e mais conectado com as leis divinas, você vai ver que todo mundo muda, nem que seja um pouquinho, e é para melhor. Aquilo que você acha, por mais que você fale assim, nossa, essa pessoa era uma pessoa linda, era assim, hoje ela tá envolvida com isso, com aquilo, nossa, como a vida piorou. Mas se você se aproximar mais, você vai ver que em algum ponto ela teve alguma melhora. E que aquilo que você considera que ela piorou, na verdade ela só tá revelando as tendências que ela guardava. Muitas vezes a gente tem tendências, gente, que essa minha amiga que falava, inconfessáveis, inconfessáveis. Sabe, a gente tem alguns pensamentos que a gente não tem coragem de confessar para ninguém. Aí nessa hora a gente pede perdão para Deus, pede misericórdia, bola para frente e se liga a outras questões. Mas muitas vezes a gente tem sim pensamentos muito egoístas, pensamento de ruindade. E às vezes o problema é quando a gente não entende que aquele pensamento é ruim. E quando eu falo de ruindade, não é ruindade pro outro, não. Muitas vezes é para mim mesmo, né? Muitas vezes é para mim mesmo. Por exemplo, o ressentimento, que é um sentimento, né, que é sentir de novo aquilo, né, às vezes já passou 10 anos, é um sentimento meu e é autodestrutivo, né? Enquanto eu tô pensando, nossa, aquela pessoa fez aquilo comigo, gente, que pensando no sofrimento que eu fico, aquilo que a pessoa. Eu tô judiando de mim mesmo, o outro tá lá vivendo a vida dele. Então a gente tem pensamentos inconfessáveis, né? E um dia, por algum motivo, a gente pode manifestar esses pensamentos e esses sentimentos, ou não, às vezes a gente consegue lidar com eles. Não fingir que eles não existem ou sufocá-los, mas lidar com eles, dialogar com eles, para que isso não, você consiga fazer com que isso não extravase, né? Mas o que eu quero dizer para vocês é isso: ninguém piora porque a lei é de progresso, a lei é de renovação, a lei é de regeneração. E se ninguém volta atrás, se ninguém regride, significa que quando eu olho para alguém e penso assim, essa pessoa não é o que eu pensava, essa fala está perfeitamente, ela não é o que eu pensava. Então, é o meu pensamento que estava grande sobre ela. Então, quando eu não espero que alguém vá fazer alguma coisa e essa pessoa faz essa coisa, eu fico sempre trazendo para mim, entendeu? Que assim como eu, às vezes, revelo uma fragilidade minha que o outro não gosta, ou um ponto de vista que o outro não gosta, às vezes eu tô até certa, mas o outro não gosta, atinge ele de alguma forma, o outro também pode se revelar e pode não estar de acordo com aquilo que eu penso. Então, nesse momento, é eu entender que o outro pensa diferente de mim em algum ponto e eu só estou descobrindo isso. Ou que o outro tem uma fragilidade que eu não conhecia e que eu só estou descobrindo isso. Ou que o outro tem um mau comportamento ou um vício e eu só estou descobrindo isso. Mas não é. E ele não é pior do que eu, porque eu tenho as minhas dificuldades, eu tenho as minhas imperfeições e eu tenho os meus pensamentos que divergem de muita gente e que essas pessoas também pensam diferente de mim. Então é por isso que não cabe a gente ficar fazendo julgamentos, né? Não cabe a gente ficar discutindo com a pessoa, dizendo para a pessoa que ela não é. Ai, você não é quem eu pensava. Nossa, eu achava que você era melhor do que você é. Assim, desculpa, mas é uma pena a pessoa ainda estar tá num nível de pensamento desse, de entender que ninguém é o que ninguém pensa. As pessoas, elas vão se revelando. E às vezes também você vê coisas lindas, maravilhosas de quem você menos espera. Não é verdade? Às vezes você fala, puxa, essa pessoa realmente me surpreendeu, porque. Acontece ou não acontece? Nesse momento a gente não fala, né? Essa pessoa não era quem eu pensava.
que na verdade ela é muito melhor do que você pensava. Então, o que a gente tem que entender é a expectativa. Se a gente coloca expectativa muito grande em cima de alguém, pode ser o pastor da sua igreja, o palestrante da tua casa de oração, casa espírita, o padre, aquele líder que você admirava, um político. Não coloque muita expectativa na pessoa, porque ela é pessoa como nós. A diferença entre nós e ela está muito pequena. Se você sabe que às vezes você decepciona você mesmo, às vezes a gente grita com alguém ou fala alguma coisa para alguém que depois você fala, puxa vida, eu já sei que eu não deveria ter feito isso e eu fiz. Por que você acha que o outro tem que atender todas as suas expectativas? Então, muitas vezes, quando a gente fica decepcionada com alguém, isso é um problema nosso, não é do outro. Porque quem mandou você colocar expectativa nele? Não é verdade? Às vezes as pessoas falam... Então, às vezes as pessoas falam assim pra mim, ó... Nossa, como você é... Como que uma seguidora agora falou? Ai, como você é calma, você é tão doce. E vira e mexe, eu faço vídeos pra vocês falando que eu não sou, não sou. Eu já expliquei pra vocês que eu sou muito acelerada. Vocês podem ver que às vezes eu começo a falar com vocês, eu me empolgo. A hora que eu começo a perceber que eu tô acelerada, eu desacelero. Por quê? Porque é exercício. Ontem mesmo eu tava explicando um negócio pro Fred, ele falou assim, meu bem, calma, desacelera um pouco, vai, né, porque eu vou, sabe, a minha fala, ela mistura com os meus sentimentos. Eu tinha um professor que falava, nossa, você é uma explosão de sentimentos, isso quando eu tava apresentando trabalho. Então, dependendo do que eu ia apresentar, né, os dramas ali da literatura, eu parece que incorporava aqueles personagens, aquela situação, aquela coisa. E ele brincava, assim, uma explosão de sentimentos. E então, eu às vezes falo, nossa, eu olho assim, falando com vocês, e falo, nossa, eu tô tão acelerada, deixa eu desacelerar, porque a vida já é muito acelerada, né? E eu, o que a gente quer é calma, tranquilidade, é tentar... Pensar vagarosamente nas palavras antes de falar, até pra você não ficar cortando muito o vídeo, que senão você fala, nossa, ou tem hora que eu tenho que fazer umas colinhas porque eu falei, embolei a língua e vocês não vão me entender. Então, é toda uma educação pra falar. Eu fico me educando pra falar de forma calma, tranquila, e pra mim gravar vídeo é um exercício, porque quando eu tô conversando com as pessoas, é um pouco mais difícil eu conseguir ter essa consciência, porque eu não estou me vendo. Eu não estou me vendo. Eu estou falando e não estou me vendo. Aqui eu estou me vendo. Então, quando eu vejo que eu acelero, vocês podem ver que em alguns momentos aí nesse vídeo eu acelerei e desacelerei. Eu falo, nossa, porque eu estou me vendo. Então, é uma forma, assim, de você se conhecer. E aí, quando eu converso com vocês, eu falo, nossa, eu tô treinando. Aí, quando a moça falou, ela falou meiga. Ela falou, Aide, você é tão meiga com o seu jeito de falar. Eu falei, eu tô treinando. Não, ela falou assim, ah, você fala de uma forma tão meiga. Aí, eu falei assim pra ela, assim, eu tô treinando até eu me tornar meiga. Porque eu não sou meiga. Entendeu? Então, às vezes, vocês, de repente, só me conhecem pelo YouTube. Um dia vocês têm uma oportunidade, sei lá, de me tornar amiga, de vir na minha casa. E, de repente, vocês vão me ver numa situação que vocês falam, nossa, nem parece ser a Aide. Não é verdade? Porque nem todas as situações do meu dia a dia eu tô gravando. Então, tem situações que eu sou de um jeito, tem situações que eu sou de outro. E eu falando com vocês, eu mantenho mais ou menos um nível. Exatamente porque eu estou me vendo. Eu me corrijo. Tem hora que eu falo alguma coisa, depois eu falo, não, deixa eu usar outra palavra, porque acho que essa não ficou legal. E quando você tá conversando com a pessoa, não tem como você fazer isso. A palavra foi e ficou, né? É igual um dia eu usei a palavra... Nem sei se eu posso falar isso aqui no YouTube. Eu usei a palavra... M, né? E a pessoa chegou e falou assim, nossa, eu nunca esperava de você que você falasse isso. Eu falo, gente... M-E-R-D-A, falo, eu nunca falei aqui no vídeo porque nunca precisou, porque eu acho que o assunto não cabe, eu acho que o momento não cabe, eu acho que o YouTube às vezes é muito criterioso com esse tipo de coisa, mas falar isso é feio, mas quem diz que tudo que eu falo é bonito? E aí eu não me importo não, eu falo.
Aí eu penso assim, não, que bom que a pessoa me conheceu um pouco mais e que ela sabe que eu falo isso. Agora, se isso é um problema ao ponto dela deixar de me seguir ou deixar de relacionar comigo por causa disso, nossa, parabéns para essa pessoa, porque se ela não fala nem isso, eu não gosto de certos xingatórios, né? Certas palavras, assim, eu não gosto, mas eu não vou diminuir a pessoa porque ela fala. Eu às vezes acho desnecessário, mas eu também falo uma que a pessoa pode achar que é muito baixa. Então, para que que eu vou julgar o outro? Agora, se uma pessoa que não fala nem isso, mas será que ela não fala outra que para mim, por exemplo, é, né? Tem uma palavra que paulistano fala que é muito normal. Você vê até mãe de família falando. Para Goiás, a gente já se chocava. Era como se fosse palavra nossa, assim, meio, sabe? Mas como eu morei em São Paulo, eu me acostumei com essa palavra e às vezes eu me vejo falando. Então é tão assim, sabe? É tão relativo. Às vezes a gente julgar a pessoa também pelo que ela fala, mas eu não estou aqui para me defender, não, porque eu não me importo dessas coisas. É igual eu falei, não vamos focar no outro. Já estou indo pro outro, né? Tem mania sempre de falar do outro. Focar pra gente. Como que eu percebo uma pessoa que chega pra mim e fala: me decepcionei com você, você não é o que eu pensava. Você, nossa, você é igual a todo mundo. Eu achava que você era melhor. Como que você vê essa pessoa? Você vê uma pessoa que te conheceu, né? Eu tento trazer para minha vida que é uma pessoa que me conheceu um pouco mais e que desaprovou meu comportamento e que eu não posso fazer nada, né? Às vezes eu tô até no esforço para me curar daquilo que ela me julgou, né? Quem sabe eu tô no esforço para me curar, mas eu não me curei ainda. É tanto que eu fiz. Agora, eu não deixo de ter as minhas qualidades porque eu tenho um defeito. Porque toda virtude que a gente tem é bem imperecível. Se você é, você é. Por exemplo, eu sou incapaz de pegar alguém, alguma coisa de alguém. Eu sou incapaz de dever alguma coisa para alguém. Isso aí é uma coisa, gente, que eu nunca vou fazer, porque eu já adquiri isso. Um exemplo. E assim são as virtudes. Então aquilo que é, é. Agora o que acontece é que às vezes a pessoa está no esforço da virtude. Às vezes a pessoa está naquele esforço lá, por exemplo, de falar calmo, de não xingar, de não gritar. Aí todo dia você vai ali, vamos supor que você é uma pessoa que trabalha com aquela pessoa. Então você vê, fala, pessoa ponderada, nossa, eu vi ela em vários conflitos, ela soube, mas um dia ela estoura. É porque ela ainda está no esforço de adquirir aquela virtude, ela não tem. Agora, você que se enganou com ela, não foi ela que te enganou. Entendeu? Por exemplo, a maledicência, né? A gente tem mania de falar, ai, vem aqui, ai, não sei o quê, porque tem pessoas, tem pessoas, tem pessoas. Aí depois a gente fala, não, não tô falando mal de ninguém, eu só tô constatando um fato, eu só tô falando o que acontece. Claro que tá falando mal. Se você não tá falando bem, você tá falando mal, não é verdade? Igual agora, eu estou falando mal de mim e de pessoas que fazem isso. Porque às vezes eu me vejo nesse movimento também. E eu já fiz no início vídeos assim, depois prestei atenção. Falei, gente, hoje eu não sei se eu falo mais ou eu faço de forma mais sutil. Mas eu tinha mania de ver uma polêmica. Aí eu ligava a câmera. Ai, gente, olha, aconteceu isso porque falaram isso para uma YouTube. E tem gente que vê as coisas assim, que vê as coisas assim. E às vezes a gente faz esse tipo de vídeo, né? E aumenta mais ainda a polêmica. Ou a gente chama a amiga para conversar no telefone. Ai, você viu, as pessoas estão se comportando assim, não sei o quê. Não é verdade? Aí a gente diz assim, não, mas eu não tô falando mal. Eu só tô. Tá falando mal. Tá falando mal, no maior ou menor nível, mas a gente tá falando mal. E a gente fala muito mal das pessoas aqui no YouTube também. A gente que eu falo, a gente que grava vídeo. A gente fala. Então, assim, embora eu esteja também terceirizando e falando o outro, eu quero trazer para mim, né? Então, eu percebo que eu já percebo isso, sabe? De falar, puxa, eu não preciso vir aqui ligar a câmera para falar mal de alguma coisa que está acontecendo no mundo, no sentido assim que eu falo, ai, as pessoas se comportam assim, as pessoas se comportam assim, e eu acho que está errado porque eu faço assim. Não, eu não preciso falar. Eu posso chegar aqui e mostrar o meu ponto de vista sem terceirizar e sem também contar nenhum episódio. Eu posso pegar aquilo e falar, nossa, isso aqui pode ser um conteúdo para fazer as pessoas refletirem sobre isso, mas sem ficar
é colocando o outro no meio do meu vídeo. Ah, a pessoa falou isso, ou tô escutando isso nas redes sociais e não é desse jeito. Não, eu não preciso. A hora que eu tiver a oportunidade, eu posso vir aqui e falar, mostrar o meu ponto de vista sem envolver o outro, sem julgar o que estão falando lá fora. E se é uma coisa interessante e que passa por aí, né? É, eu posso fazer isso. Agora, eu tô falando para vocês que eu tenho consciência disso, mas não significa que eu não dou minhas escorregadas. Por quê? Quando eu escorrego, é porque é uma virtude que eu ainda estou trabalhando, mas que eu ainda não. Eu tô pegando emprestado e tô devolvendo. Eu tô pegando emprestado e tô devolvendo. Ela ainda não é minha, né? Ela não é minha. Porque a partir do momento em que você é virtuoso naquele ponto, que ali você faz assim. Sem nem imaginar que daria para fazer o contrário daquilo. Você faz espontaneamente.